Sejam bem-vindos a mais um vídeo e estamos aqui para mais um vídeo de Fortnite ou Fortnilson. E pessoal, Fortnilson, Fortnilson, já sabem, deixem aquele like, só estou a brincar. Não, não estou a brincar, é para deixarem aquele likezão maravilhoso. E se são novos no canal, subscrevam-se no canal. E ativem o sininho, tá pessoal? Estes dois vão cair na água, só porque sim. E eu vou cair... Perceberam a piada? Bora. Vou cair em 500 lados. Vou já. Quem é? Quem é? Aqui, pronto. Vou cair ali, exatamente ali. Se eu não cair ali, morro. Ponto. Ponto final. Ok? Ok. Ora. Não. Não vai. Boa. Isso, faz surf. Faz surf. Yeah, pessoal. Façam surf, não, tipo, façam surf porque é bem bom, pessoal. E é bem fixe fazerem surf, eu já fiz o pessoal fazendo. Façam surf, que é fixe. Eu não digo o contrário, porque é mesmo muito fixe, mesmo. Muito fixe. Eu não estou a falar com vocês. Todas as vezes vou ter que dizer que é muito. Bora lá então. Passamos já. Oh, que bom. Passo para o mar e depois os outros ficarem estressados, né? E ó, pessoal, se eu começar a perder é porque vocês não deixaram a coleção. Se eu começar a perder, pessoal. Sério, vou ficar mesmo chateado. Vamos tentar bater o meu recorde. 12 kills, tá? 3 kills mais ou menos. Eu preciso só 14 a 13 kills para superar. E eu fico mesmo muito, muito grato, tá? E para já não tenho pump. Isso é horrível. Ok, mas ok. Ai, peço desculpa. Estou a rotar muito, velho. Ok, já dá para fightar, vamos lá. Ok, tem ali. E também ali. Yep. Okay. Oh, caralho, vocês viram, pessoal? Aquilo. Jesus. O coisa boa. 30 na vida. Oh, meu Deus, caralho. Chama. Não ouvi. Mas pronto, vocês não estão aqui a falar que são. Estou a ficar muito triste, pessoal. Vos detesto. Não, não detesto vocês, não. Vocês são muito, muito pronto. E aí, pessoal, vai ser mais um vídeo hoje, só mais um, de Hyper, vocês não estão a ouvir, né? Hyperscape,
Corre lá, pessoal, se vocês têm PC, instalem no PC, na PS4. Pessoal, vocês têm, mas vocês têm mesmo que instalar HyperScape. É tipo Fortnite, só que não morres de queda. É tipo uma junção de Apex também, né? Apex. Eu ia seguir aquela cena. Ah, pessoal, vamos fazer o mesmo. Vamos fazer o mesmo. Espero não morrer, ok? Espero não morrer. Pronto. Bom, bem, então. Já deixaram o vosso like? É que eu estou muito fraco. Ok, estou a começar a ganhar. Estou a começar a ganhar. Tenho mais likes, pessoal. Chamem os vossos pais, os vossos mães, não. Os vossos primos, os vossos irmãos. Vocês sabem. E amigo. Amigo, é assim. É assim. Vocês querem me roubar, né? Eu já vos roubo da sua casa, tá? Não caí ali porque tinha lá a gente, o pessoal. Vocês sabem que não, quando não tenho arma fico desajeitado, tá? Eu não gosto. É muito arriscado ir lá, tá? É só por isso que eu não caí, ok? Não me brinca nem nada, tá? Eu não gostei lá muito da... Mas bora lá então, segura o coração, porque hoje nós vamos cair. Cair? Não. Tomara. Um Big Shield. E um. O que é que aconteceu? E um Life. E uma. E aí. Oh! Ah, estava a ver, não consegui levantar. É meu cochilo. Já está muito mal. Eu vou partir isto. Eu vou partir isto. Nem se fala. Bora lá. Porra, não sabe editar. Tem ritmo com essas coisas. Porque às vezes eu morro, mas não merecia morrer, estão a ver? E eu morro por trás também. É que eu acabo de matar um salto, viro-me para trás. Tarde demais, já morri. Eu deixei o outro a 58 de vida, portanto vocês reparem, né? Vocês reparem! Sou bom também, estás a ver? Ai ai! Ah, não está a dar. Olha, eu ia fazer aquela coisa do... Olha, vais cair aqui, tá? Ah, pessoal, sabem o que é que me está a faltar? De pump! De pump! Vocês pensavam que era de like, né?
Eu ia dizer isso, mas depois eu pensei, não, falta-me mesmo é uma pump. Todos! Mas a porra de todas as partidas. Eu não consigo! Come on! Que chuveira, pessoal! Meu Deus! Vai para a frente, vai para trás! Ok, ó pessoal, eu estou farto. Não, a sério, estou farto. Farto de estar com pincels e com estas coisas. Ah, vamos lá. Já tenho pump, pronto. Querem ver que vai me faltar a R? Querem ver? Vocês querem ver? Era para calhar a R, mas não calhou. Vocês acham? Vocês estão. Não tenho sorte nenhuma, mas eu. Opa! Ok, eu precisava de. Era só falar e já me calhou uma R e mini. É o que eu precisava mesmo. Obrigado, mundo! Obrigado. Agora eu espero que. Ok, isto é um bocado estranho. Bora, pronto. Vamos lá. E é assim que se luteia. Luteia. É mesmo. Ok, pessoal. Está-me a correr demasiado bem. É o vosso poder ou o que é, pá? Hã? Este é o vosso poder. Ai, meu Deus, eu estou a disparar sem querer. Bora. É o vosso poder, é o vosso poder. Vocês deixaram aquele likezão. Eu já estou aqui a bombar. Já ia fazer neiras, mas estou a bombar, pessoal. Estou a bombar. Eu só apanhei. Já vou apanhar aqui a coisa. Deixa-me só apanhar. Ok, pessoal. Vocês estão a dar muito poder. Não sei se posso. Estou a brincar. Bora lá, pessoal. Bora lá, pessoal. Continuem assim, tá? A dar imenso poder. Ah, pá. Ah, rapaz, vocês são um máximo. Já estou no 91 com vocês. Oi, vai. Não, comprei, vai. Vou sair aqui, né? Só. Ih, tanta gente que foi iniciada. Ih, meu Deus, matou tanta gente. O outro coisa, matou dois. Já te vi, manhoso. Vou para aí. Ai! Vou com a minha avó Lamborghini. Vou com a Lamborghini. Ai, vais com a Lamborghini. Eu vou com a Tramboghini. Oi, oi! Que susto, amigo! Anda cá, os teus amigos. Espero que não estejam aqui à minha beira, tá? Estão aqui à minha beira? Ok, um está ali. Ok, tu podias me matar que eu deixava, mas. Mas tu também queres, eu também te dou. Tu também queres, eu também te dou. Espero que tenhas vida. Morreu. Não tem vida, não tem vida, pessoal. Ok, duas coisas. Duas kills. Para já, né? Olha, os teus amiguinhos vão demorar a vir?
Espero que sim. Pelo menos um bocadinho. Ok. Bom, esta coisa aqui, né? Tem que ser aqui. Oh, meu Deus! Não! Ok, pessoal, tá, vocês estão a dar-me demasiado poder. Acham que eu vou conseguir? Vão ter assim. Acham? Vou tentar matar. Ok, pessoal, já percebi. Não vou morrer assim tão facilmente, tá? Não vou morrer! Eu não vou morrer! Tá? Eu não vou morrer! Onde está o teu amiguinho? Já, yeah, mostra-me onde é que está. Já, yeah, ok. Já vi. Ok, vem com uma coisa. Ou continua assim. Olha. Pronto. Já matei uma dupla inteira. Ok. Ah, pessoal, vou para aquela coisa e vou-me embora, tá? Já matei. Ui! Uai, quase que não levava o copo de leite. Espera aí, vou só apanhar aquelas bolas que são precisas, tá? Ai, não, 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 não. Isso. Tá bom. Vou dar a volta, pessoal. Vou tentar não fugir. Já abriram? Não, que susto. Anda. Ok, ok. Ok, tinha ali pessoas, ok, pessoal, né? Quer dizer, tentar me matar. Ninguém me mata. Pronto, ok. Vou-me só curar. Ok. Pum! Ok. Vamos aqui ver que tem aqui gajo. What the fuck? Ok, ó pessoal. Não está a dar aqui. E não posso estar muito parado. Já vi. Tenho aqui um sniper. Muito experiente. Vou só trocar aqui. Coisa. E vou só usar isto. Tá? E não vou usar mais o carro. Adeus, carro. Vamos para a safe! Vamos para a safe! Vamos para a safe! Vamos saber aqui uma coisa. Estás parado? Está parado! Ah, já morreram todos. Bolas.
pessoal, estamos a 5 quilos. Vocês estão-me a dar aquela força. Mas aquela pujante, estão a ver, pessoal. É melhor não falar muitas coisas. Também. Calma também. Calma. Oi. Calma também. Calma também. Amiga. Ai, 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 ai. Meu Deus. Onde é que estão os teus amigos? Tá ok. Preciso só de ir da tua opção de escudo. Ok, obrigado. Vou tirar só. Yes, iluminei! Espera aí, deixa-me ver se tem minis aquele, o outro. Ih, as longe tu também. Ah, tem minis? Tem, pessoal, tem minis. Ainda tem ataduras. Já vou usar as ataduras. Espera aí, é um gajo ali. É um gajo. Ele está-me a tentar matar. Oh, amigo, espera. Já matas. Já matas, tá? Espera só um bocadinho. Ah, não consegues matar agora. Ui! Já me curto. Porra, não acertei bem. Pronto, matei. Ok, matei. Ah, pessoal, vocês já me matam, tá? Deixem-me só... coisa. Ya, ya, você... Ok. Porra! Porra, porra, porra! Vai! Deixar! Deixar! Ui, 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 não, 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 não mais, tá? Se eu tivesse... Se eu tivesse o poder de mandar estes sacanas embora... Não, a sério, pessoal. Que é mesmo a sério. Ai. E aí, pessoal, se eu matar mais que é? Mais 4? Ultrapasso... Não. Sim. Acho que se matar mais 4, acho que ultrapasso a minha... Exato, acho que eu fico igual ou assim. Como é que é? Oi! Amor! Estou a brincar! Estou a brincar, estou a brincar! Não venham, não desapareçam! Não desapareçam daqui! Eu disse não desapareçam, velho! Porcaria, anda cá! Oh, onde é que está? Oh, porra! Vai te encher! Eu sei que tenho pouco de combustível. Vou usar o que tenho para me curar. Desaparecer da tua vista. Das vossas vistas. Porque vocês são muito maus. Ok, pessoal. Eu estou muito a rasca, tá? E tinha ali um caminhão de slurp só para mim. Ok, tinha. Yeah, tinha. Tenho medo de morrer. Mesmo agora. Ah, anda cá. Oh, mas é sério. Não. É que é mesmo a sério, pessoal. O que isto aconteceu? Ui, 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 filha da mãe, já sabia que ia acontecer. Filha da mãe, deixa eu lixar. Eu sou lixado também. Filha da mãe, para. Para. Querem ver que eu vou morrer para estes saqueadores? Não, como rápido. Porra, esquece, estou a brincar. Estou a brincar e... Ou brincar se fala a sério. Porra, pá! Filhos da mãe, vou para aquela construção. Pronto, acho que eles morreram. Não, não morreram. Estão a morrer. Para alguns que estão a matar. Nem quero saber, pessoal. Nem quero saber. Vamos mesmo lixar. Porra. Nem tenho vida. Nem tenho... Okay. Oh, puto. Deixa-me só curar, tá? Pelo menos. Oi! Não! Ei, ó puto, fogo, a sério, fiquei.
Mas ok, pessoal, não bati o meu recorde, mas fiz valentes kills. Ok, pessoal, subscrevam-se no meu canal, deixem like e fui!